Ai, como é que vai dessa, né? Vi a tua cara já? E já ia tocar nisso, visto? Não parece que é visto, não é? Não parece. Porque não a tens. Porque não a tens. Cutscene já. Ikora, if you tell me this is a practical joke, well, it kills me to say it, but I would be really impressed. Impressing you, Cade, is the easiest thing I'll do all day. Let's get serious, people. Zavala, this is my serious face. Can't you tell? Ikora, what have you got? Someone or something has Comi já. sabotaged the skyline defense system. Intercoms have been spotty for the last few hours. Every sensor beyond the wall has gone dark. Maybe it's just the storm. Maybe it's. What are the set feeds telling us? Nothing. Well, that's good, right? No. I mean, they're not there. There are no satellites. And that's not good. Battle stations! Everyone with me, now! Olá, Nívia, voltei. Já vou jogar agora ou não? Quer jogar, meu? Que assino aqui de 20 anos. Engraçado. Aí a energia não passa cutscenes à frente. Porque eu sou retardado. Como a trovadas e tu. Pois. Está no teu rank, cobre quase no teu rank, sabias? O teu rank é cobre 19. Mais uma cutscene. Não tens, não. Repeat, tower approach. This is City Hawk 723. Anyone home? Realista. No response on any channels. Even the emergency frequencies. What is going on back there? Remember when I told you that you fly too fast? Forget I said that. Fly fast. Puto, meu gajo, parece uma gajo. Tivemos de tipo. Não sei. Puto, tipo, o meu gajo. Parece uma gajo. Já meti tipo. Batom no gajo, caralho. Coitado. É meio gay o gajinho. É meio gay. Por outro lado, eu devo estar para aí tipo. Às 5h30 para aí. 5h30 não, para aí 5h40. Já está cá. Para aí. Não, não vale a pena. Não vale, não vale, não vale a pena. Já está a chegar já. Eu disse-lhe para meter uma de repouso e para voltar para aí tipo às 5h30, que se calhar o jogo está sacado já. Mas como o neto dele é mais. Olha, estou a jogar finalmente. Eia! Morre, morre, toma, toma. Jogo muito, jogo muito. Olha, ainda mais um, ainda mais um. Oi, oi, oi. Com compra de Natal. Bicha comprada era antes. Whatever they want.
Por dar mais barato. Ele não morre este. Ah. Não vem nada. Está estilo ali. Puta, está tentando a hoje. Na hoje, tipo, daqui a 48 horas vai ser tipo um jogo com desconto. Vai ser tipo ao todo 12 jogos com desconto. Ao todo. Em cada 2 dias. Dia 6. Dia 6 ao 8. Não, é dia 8 que vem. Ou dia 7 que jogos vem. Oh puto, se que é que tem, puto? Mas cagar, puto. Já sei que os jogos é que vão sair para a porra, já sei que jogos, quais são os jogos, já estive a ver, já. Já vi isso. Não vou dizer, tivesse visto. Tem a net, tem um barral, também a net tem um barral, que eu sabe, não há. A net. Mas tipo, a net tem os jogos do puzzle deste mês, e estava tudo. E por acaso vi tipo no Facebook. Numa página que eu sigo. Não acho que eu sei disse idioso, caralho, que eu vejo. Por acaso foi lá que eu vi a cena. Oh, para os jogos, são mais ou menos. Estou nada demais, sabes? Oh, ninjas. São mais ou menos. Os jogos, tipo, não são nada. Os jogos são mais ou menos os jogos. Não são nada demais os jogos. Podiam-se ter melhor, mas pronto. É o que há. É o que há, não é? Tem que ir para aqui, já tenho para aqui, agora. E essa câmera. Tipo, a câmera. Está bem lenta a câmera. R1. Nem está assim da sensibilidade. É isto? Não? Não. Ah, sensibilidade. Sensibilidade 5. Vai ao pôr cidade 6. Está melhor agora? Já está um pouco. Está bom ainda. E eu meto a seguir. Está cá ninguém? Não. Não há ninguém agora, não há inimigo. Pronto, está um aqui. E outro aqui. E caralho. O que está a passar? O que está a passar? A sério, ninjas. Essa é a tática mais antiga do mundo. Mas tu és nabo. Tu és cobre. Estou na cidade natural, as estradas vêm da net. Eu estou a voar. Meu caralho. Está na net do pai também. Quer dizer, é, mas. Quer dizer, não sei. E chegas aí, metes tipo ao bando e tal, muito metes tipo um escudo. Um ninho de ratos. Para os gajos não subirem nada. É óbvio isso, não sei. São táticas de 2002, isso. Morre, caralho, morre. Uma morre também, tu. Acabou? Ah, ainda mais. Morre. Não há mais tu. Morre. Uma facada na vez só. Plantas a mania. Está vazio. É, vim para aqui. Ganda nave. É capaz, sou o controle de comando, é? Bora lá. Ui, mais gajo. Morre. Oh shit. Morre isso. Morre, bora. Tal. Já foste. Mais gajos? O que é isso? O que é isso? Cara? Oh shit. Preço gajos do. Dobra Lotes, meu. Olha alguma caixa de Dobra Lotes. Que não sei o nome dele. Oh shit. Ah, se fodeu. E para aqui. Eu estou a voar, olha, eu vou agora com esse gajo. Ok, meu ghost keeps tagging these cabalas Red Legion. Agora, o que você tem?
They have never known defeat. Until today. Today they face guardians. They face guardians. E caralho. Ah, com cara deita. Traveler winks. We protect our people at any cost. The traveler. Treniki. What the fuck? Ele está tudo a arder com caraca. Olha um jogador, olha um jogador ali. Pô, isto aqui parece o sítio do Destiny 2, do Destiny 1, a base. É aqui, a base é aqui. No 1 era aqui. Cala-te, Cadel! Varte ao bi, meu! O povo estou-me a cagar para a tua opinião! Percebeste? Estou-me a cagar mais uma vez! Podia repetir? Como é que é isso? Isso são mais que as mães! São mais que as mães! Tua tia! Morre, tumba. Morre. Oh, não tenho munição. Pai, isso é impossível, quase isso. Bem bom. Com caralho. Don't let them pass the gate. The evac shuttles are back there. Vou morrer aqui no meu telefone. Tanto gajo, granada, tumba. Vai morrer tu aí à frente aí parado. Como é que é, Fábio? Estás de volta outra vez? Meu fiel seguidor. Acabou? Acabou, Jessica! Já acabou! Precisa de onde? Caralho, precisa ali! Ih, caralho! Ei, ei, ei! Olha! Morreu! Olha! Quase morreu! What? Está a fazer o quê, Fábio? Estás a jogar? Bora, bora, bora! Está o... Ih, o Titan é mortal, o Titan! Tu tio é o Titan! Foi suado! Até logo, rapaz! Estou a voar! Vivo da plaza. Estou a jogar o quê, Fábio? What the fuck? Olha aqui vem para o chão, tag wise, meu. Isso é na Red Vision, já. Yeah. Red Vision. Abre-te do sésamo. Fica puta. Olha, já foi, olha. No mercy in me! Oi, oi, anda doida! She'll find the speaker. We need to move on the command ship. Now head to the North Tower. I'm sending Commander Holiday to pick you up. Morram, caralho, morram, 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 morram. Fortnite também eu tenho. Fábio, temos que jogar Fortnite um dia. Que também tenho o jogo instalado também.
Olha, Fábio, o Destiny 2 tá grátis agora. Tá grátis, tá grátis desde fim de semana, acho eu. Mas depois já é pago. Então, se quiser jogar, sai com o jogo para jogar. É um jogo online também, Fábio. Vou ficar sem munição. Estou a soro. Nem vi a minha vida, rapaz. Oh, meu Deus. Ia morrer. Então, estou sem munição na arma, meu. A sério. Se eu sei munição na arma, já. Agora tenho munição. Oh, meu Deus. Já vejo mal dela, tu. Quer dizer, já mal com tudo. Estou mal com tudo. Que mal, que joga mal, que joga mal quem? Vamos lá. Foi uma cutscenezinha, acho eu. Zavala, picked up that guardian you never showed up about? Get them on that command ship, now! Hold on back there! O que é que foi? Não sabe? Olha só, Besso. Eu sei. E o gosto não é morto. Para de mentir. Mais um login agora. Let us know when the shields are down and we'll hit that ship with everything we got. Shield generator should be at the bottom of the ship. Morreu a tumba. Tá feito. Tá cheio de estática, olha, falar, cara, tá bonito. Cauto, as ganhas. Gostei.
Sniper, sniper. Olha, olha o sniper. Não é. Nada a ver. Venham, venham, não há venham. Pumba. Aonde? E caraca, aonde? Aonde? Ah, tá aqui. Morre, morre, morre. Morre. Morre, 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 morre. Tanta vida eu gastei, meu. What the fuck? Cá na cabeça. Não, por isso é que não estás a partilhar a tua voz, não é? Põe ali os teus reis. Os teus reis de cobre. Prata ao cobre é quase igual, não é? Momentamente está. Deve estar prata 1 ou caralho. 1 não, 4, enganei. Pois está, pá. Tiveste a gold, merecido, não. Pois. Ei, falhou! Ainda morre, morre, cara. Toco na baixa. E que um caralho, fiquei a sua. Não devia ter que ir assim. Mas não é que um pouco de vida. Ganha vida, não há de regenera, regenera, regenera. Ó, com cá, isso. Vai, vai, toma, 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 toma. Bora. Toma, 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 toma. Já foi. Põe aqui no canto. Vamos assim, assim pelo canto, bora. Falta um que está. Está ali na esquerda. Já deixa passar. Vamos voar. Oi, oi, oi. Ah, falhei. Oh shit, fodi. Corre, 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 corre. Cai, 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 cai. Ai que perigo. Já foste. Fazer aqui para. Para onde? Para ali. Escape the command ships. Ninguém me responde agora, está bonito. Abre-te. Tente sino outra vez, dá-me.
come back from this. You don't. Welcome to a world without light. Guardian, something's wrong. Do not look at me. Creature. You are weak, undisciplined, cowering behind walls. You're not brave. You've merely forgotten the fear of death. Allow me to reacquaint you. Never deserve the power you were given. I am Gorm. And your light is mine. Oh shit. Tão bom. Só te pego na rua. Só te pego. Destiny 2. Tá muito fixe. Subiu uma coisa rápida aqui. Jogo tá fixe, jogo. Tô curtindo. Por acaso, ainda por cima a cena nova, cara. A cena nova. Tá fuck, em cima a história. Tá fixe. Ok. Emoção de ver isto, uau. Só que não. E acordámos, mais perdidos da vida, tudo ferido. Ok, dá para correr, tenho que ir assim devagarinho. Ali, gajo. Os gajos não vêm, não é? Os gajos me vêm, estou tramado da minha vida. Pá, podia dar para andar mais rápido, pelo menos isso. Que é um pouco chato, não era assim, é um pouco chatinho. Ai. Não vais. Dá para sair isso na boa? Não vais matar? Olha isso, olha. Os gajos tiram embora, não me viram, tranquilo. Estou todo lixado, mas ninguém vida. Estou a ser o meu ghost, e ser o ghost. Está bonito. Pois aqui, tu há de cima, dá para ver. Aqui é no fim do mundo. Então, nós quando estávamos lá em cima, tipo a combater. Antes de ir para a nave, eu fui tipo uma beira, vi as tábuas muito alto da cidade, que é aqui, temos ainda a nave está ainda mais alta ainda. Oh shit, a nave inimiga. Vou ser visto. Não vou não, sou grande ninja. Escondo. Vai-se embora já?
Abusou agora. Podemos ir à vontade. É um tanque e tudo, que caramba. É, por uma cidade, é. Tiver a fio e o gajo a dizer: ah, são a região vermelha, são invencíveis, caralho, o gajo. O que invencíveis até hoje, o quê? Estão com os guardiões destruídos. Destruídos completamente, os guardiões. Estão a chamar? Quem é que é? Quem está a fazer a voz do meu ghost? É o ghost. Ghost! Estou a chegar, ghost! Não, não perdeste a vida! Ok. Pode-me dar vida, mas não pode reviver-me se eu morrer. Já. Pegaram tu. E mataram os seus amigos. Mataram. Ah, pois, rapaz. Já fomos, já. Vamos embora daqui, rapaz. Fosse contigo e me embora. Cagava nisto. Evacuation this planet. Normal, não é? Estamos sozinhos disso. Bem provável que estejamos sozinhos agora. Bem provável. E esta musiquinha está a fugir, esta música. 4 dias depois. Do Águia. Posso correr? Posso. Então corre, rapaz. Corre da tua vida. Corre, corre, corre. Bora, bora, bora. Guardiões mortos. Pois. Se eles poder dele, não é? Mas se possam só nada. Sim, se eu morrer, morri. Pá, tá, tem calma. Eu vou morrer. Se calhar. E esta música está muito boa, mano. Soco na cara! Ai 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 ai! Soco na cara! E esta música, estou a curtir para caralho. É vai copyright, de certeza, mas é brutal. Nem importa, vai copyright até agora, né? Sinceramente. Tá, tipo, a música está fixe porque está a dar tipo a cena de clima, de tensão, de drama, isso tudo. Desespero. Está fixe. Vamos lá, corre, mas anda, corre, corre, corre. O gajo não corre. Já passando outra vez. Não cheira. Mas eu acho que só nós estamos a seguir, eu acho eu. Na minha opinião. Já viu. Viajante. O Travels. Nave inimiga. Vê se não nos vêem. E esta música, foda-se. Está muito boa. Posso ser à vontade? Posso ser assim? Há campeão? Pumba! E bem dando. Bem vida. Não há corre. Quase não corre, meu cancro. Oh meu Deus, um inimigo. Pá, não sei muito desta arma, sinceramente. Umba.
Bomba. Falhou! Bomba. Bomba. Oh, não, não, não. Oh. Toma. E yeah, tirei mal com o soco meu. Toma no ar. Tal. E tal. Já foi. E tudo ou não? Morre. Podemos continuar agora. E para baixo? Já vi para baixo. Tal. Ai, para baixo do caralho. Fui demais. Opa, a sério. E agora perdi. E agora? Olha. Olha. Olha, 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 olha. E agora? Ah, estou. Pois é, porque é para cá, para aqui à frente. Tinha um pouco demais ali. Aí faz mais para descer. Para a descida. Ah, tenho que ir por aqui. Agora. Para aqui. Agora. Oh shit. Estava preto? Então foi mesmo assim propósito. Como é que é isso? Acho que o propósito, acho eu. Já foi o propósito que eu tinha outra vez. Somebody left a perfectly good guardian lying around. Things must be worse than I thought. And that's our cue. Time to go, people! But wait. Where are you all going? As far away from here as possible. That falcon, it belongs to you? The name's Hawthorne, and this is Lewis. Best pilot we got. What about you? Fit to fly? Probably gonna need one of these too. Puto, meu gajo tá tão gay. Tão bom, puto. De tipo, meu... Com aquele aviozinho. Com o batom. Tá muito bom. Vamos embora. Vamos ver como é que isso vai calhar agora. Como é que vai correr isto? Estou a apertar outra vez. Enough to remain have been executed. Victory, as with all things, is yours to claim. This victory is as much yours as mine, old friend. All that remains is the completion of the cage around this great machine. Then we may begin the extraction of its power and put it to its rightful use. They call it the Traveler. I would contend that other civilizations may be more precise in their naming. Its functions can be controlled and exploited, as we have so clearly proven. Yet they believe it to be a god. Dominus. Gaul. We have spent our lives, you and I, working to reshape our society, reforge our people, rebuild an empire nearly destroyed by Kallus' greed and corruption. There is nothing in this universe greater than you. The Red Legion will have that machine's power. You will be called Emperor. What more would the Dominus have? I would have words with my guest. So you're the one who
Mais uma cutscene. Um cutscene, mais um login. É de cutscene, login, cutscene, login, cutscene, login. Sempre assim. Faz sentido, não é? Mas é um pouco chatinho, por acaso. Olha, mais uma cutscene. Dead Zone. Zona morta da Europa. Call it the Shard of the Traveler. I call it not a place you want to go poking around. E dá umas divisões, cara. Ah, tá? Posso ficar? Login. Só que isso é tipo nossa base, é tipo isso. É nossa base isto. Ok. Terminal. Acessar ao terminal. Página 1. Ok. Question, não tenho nada. Ah, tenho isto já. Isto é o símbolo. Será que eu ainda fiz? Emblemas, tenho isto. Git Travel, ok. Isto. Take. Ok, o que é que isto vai fazer assim? Isto. What the fuck, mano? What the fuck? É palmas. Please. Ah, estás a esconder de medo, já. Bocejar. Rir. Chorar. Dizer sim. Yes. Dizer não. Aqui é um avião? What the fuck? Eu gostei deste. Take. Take. Vou pegar todos, não, isto aqui é dado ao caralho, não sei, mas não parece que queria apagar uma coisa, então bota tudo. Isto também. Isto também. Isto também. Isto também. Oh, estou sem espaço agora. Deixa eu ver. Inventário? É isso? Não. Uma H para o clã, não é? Cadeira do clã. São minhas armas. Da Lost Light. Titan Subtitle. Ok. Capacetes. Ok. What the fuck, mano? Denso. Yo, como é que é? Oh, não quer saber. Peço desculpa, minha senhora, mas não quer saber. Ganhei uma coisa nova, viu? O que foi isto? Não, ganhei novo. Ah, foi isto. Fico com mais. Poder, bora. O que é que chama aqui? Uma loja? O que é aquilo? Pá, falhei o alvo. O que é isto? É uma loja. Ah, são lojas. Ok.
So way to now to the G to the jump ships and then she can and then okay. Press to open the dead. Okay, não é isto, primo. Há um mapa, ok. Terra, antes. Já estou aqui, acho eu não. Então, pronto. Não mais nada. Meus amigos. Não tenho mapa. Ok, aqui me chama. Vou aqui. Round 1-0. Mais um login outra vez. Que nave toda escavacada, rapaz. Nave tudo podre. Podia me dar uma nave mais limpinha, não? O que tem? Dead Zone. Quer dizer, Dead Zone? Bah, meu, bora, afasta o homem, bota. Ok, nascemos. Já posso jogar? Já posso? Ok, se morrer, acabou, tipo, já. Tem a arma escabacada toda podre, mano. Shocking. Nothing says come visit like a dark haunted forest. But non-guardians aren't supposed to leave the city. Here's the thing about city rules. They stop applying once you leave the city. There's a small gap in the wall. Hard to see, but it's there. Nobody goes farther than that. At least nobody who wants to come back. Ixi. Quem joga comigo por aqui? Diz o caminho. Ah, é por aqui? Obrigado, rapaz. Duck under the car. It's a tight fit, but you can slip through. At least I can. Pelo carro. I don't wear all that fancy armor. Pelo carro. Qual carro? Esse carro. Ah, por aqui. Entra então. Está tudo escavacado, caralho. Ainda assim, um bom coelho. Está Dead Zone. Bom nome para isso, Dead Zone é um bom nome. Oh, meu Deus. Está a olhar para o... Oh, meu. Não olhou para o chão, fodi-me agora para sair daqui. Oi, não. Presto lá para sair. Por aqui deve dar. Por aqui dá. Bora lá. Cara, está tudo escabacado, mano. Ah, e o meu gol continua lixado. Mais uma vez, estática e Old the Sweet Power Again. Olha que novidade. Está aqui alguém. Ouvi. Por acaso, também ouvi, rapaz. Oi. Oh, meu, sai da água.
porcaria é essa? São ninjas. Ninjas? What the fuck? Ai ai! Uma bala. Uau. Olha para o cara. Yeah. É capaz. Que abuso, meu. Ninjas do caralho. O que é isso no ecrã? O que se está passando? Uma caixa. Seu coins. E uma arma. Uma pista. Melhor do caminho. Mas muito. Acho que é o seguinte também é uma bosta, não é? Minha também era o que era a minha, não é? Toda escabacada e o cara por aqui por cima, não? Já yeah. What the fuck, que é isso? Yeah. Bora até lá então. Você passa para fogo, tá aqui alguém então? Fogo. Parece-me ser recente, o caralho. Passa um meio dia e começa a dar. Olha esta arma. Soco na beiça, soco na beiça. Soco na beiça. Soco na beiça, bota para assim. Pumba! Mais uma arma. É muito melhor ainda por cima, uma shotgun também, é o mesmo nome, só melhor, mesmo nível e tudo. Então troca, rapaz, se é melhor. Estou sem balas para ela, mas... Toma, vá. Uma. Morre. Olha, mais um. Uma coisa nova. Vamos embora. Ah, você está um pouco farto de morrer ao caralho, não sei. Pistol Mouse. O que se envolve nas duas armas? Olha, ganhá-las agora. Olha aí, não. Sim, são para as duas armas. Está bonito. Vem aqui. Porque nem poder tem, tipo, eu estou mesmo como se fosse um gajo normal, sem poder, sem nada, vou morrer. Estou mesmo sem nada, meu. Não posso renascer, se morrer, está bonito.
teleporta do caraca. Não tá fácil. Que missão. Morre. Pega já rápido, gás. Morre, cara. Tá em casa ou o quê? É melhor. Isto é igual, então vou tirar isto. Ah, é só um melhor, mas continuar a ser melhor, não é? Então muda-se. E cutscene. Oh shit, voltamos! Já podemos ter revividos. Obrigado! E mais um login. Uma foi rápido. Sentinel, Titã Subclasse. Ganhei, ganhei, fui. Já ganhei isto. Ok. Uso da White. What the fuck? What? What? What the fuck? Um dia brutal esse ataque, curtido ataque. Sou o Capitão América agora, oh caralho. Capitão América! Capitão América! Sério. Pumba. Tau. Tau. Quero tomar aquela de forte feito. Tau. A força. Ai, agora posso. Agora tenho pontinhos. Como se fosse o. O assassin. Calma. O que é isto? Já patrão. Ah, parece que teve aqui primeiro, acho. Dito isso. Granadas, ok. Decreate uma barreira, tu usas reforce the position cover fire inimigo, é fixe. Agora aqui, arma
Muda a festa com o Alice, também é igual. Portóticos a sítio, weapons. Por isso. Estou ali para cá agora. Se eu ficar por aqui, se calhar. Se eu vou acabar aqui, já é isto. Sabe que deu para mudar a nave, meu? Eu depois a nave limpinha. Esta nave aqui está uma lástima, esta nave. Está péssima. Não vá, cara. Mais um alguém gigante pelos bichos. Está perdido. Estava a navegar e pronto, só passava o caminho para casa. Olha o Godroquim agora. Guardians, o novo competitivo play and PVP. Olha, FIFA PVP. Isso é fixe. Atividades e Queen de campanha são agora cooperativos a jogar. Usa o rosto para convidar ou o join para encontrar outros guardians. Foco o ward para batalhar outros guardiões em player vs player competitivo ainda Crossy Bay ao caralho. Ok. E anda sábado, anda festa! Anda festa aqui a sábado das. Já em nível 8, 6. E a sábado está baixinha. 11. O que é isto? Ah, isto é para convidar amigos. Yeah. A mim chegou onde é. Ah não, isto é o meu lobby e são os meus amigos. E eu tenho páginas de amigos, what the fuck, mano. É, mas está fixe o jogo. E são os símbolos deles. Ok. Está fixe o jogo. Vai ser minha loja, não tenho dinheiro, acho eu. Tenho 9, ok. Vamos à loja então ver se há alguma coisa para comprarmos. Ah não, há mais coisas agora, há mais coisas. Aqui deve ser o PVP aqui. E isto. Comprar munição? É para saber que tem para. Ah, são armas, ok. Ok. Deixa orgulhoso sempre. Deixa eu ir cá acima, gajo. Look at you. Não me digas. Speakana. Ok. Vamos cagar. Que coisas. 10, 25. Botas, capacete e outro. Bota. Preciso de capacete. E não há nada para mim, para mais nada. Então, chegar aqui. Do capacete. Isto vendo. Ok. Vou ver se ela tem coisas para mim. Aqui é a nossa amiga. Someday. Não tenho nada, ok. De resto está tudo feito, acho que já não há nada para fazer, não tenho aqui nada. Bem, malta, ficar por aqui. Até já. Peace.